começa agora a sexta edição do Projeto Generosidade, uma iniciativa que transforma o mundo em um lugar melhor. Mas afinal, o que é ser generoso? É você doar sem querer receber em troca. Acho que é algo que vem do coração e é fruto do amor, né? Cultivar o lado divino que cada um de nós tem. Usar uma experiência que foi nossa, né, para evitar sofrimento também dos outros. É sinônimo de ser solidário, de ser coerente, de fazer do seu investimento, o investimento do seu tempo e da sua instituição, algo que realmente impacte na sociedade. Eu acho que isso é ser generoso. Há 6 anos, o Projeto Generosidade divulga histórias de pessoas e instituições que promovem e incentivam o bem no Brasil. Ao todo, foram publicadas mais de 1.200 histórias inspiradoras. Tudo isso para revelar e repercutir ações e iniciativas de pessoas que transformam a vida de muita gente. Só neste ano, o site recebeu a inscrição de mais de 350 projetos. A escolha levou em conta critérios como a clareza e a relevância dos objetivos, a capacidade de realização e o impacto social de cada projeto. 8 jurados foram convidados para avaliar as instituições. Foi bem difícil, porque todos os projetos são grandes transformadores da sociedade. As informações que nos chegaram foram informações consistentes, e com base nisso a gente pôde fazer um ranqueamento de quais são os projetos que teriam melhores condições. Respeito ao próximo são coisas que são impagáveis. E agora, chegou o momento de conhecer os vencedores de 2012. Para entregar a doação de R$40 mil ao terceiro colocado, eu convido aqui ao palco José Dias. Ele é presidente da CEPFS. Eles praticam a medicina tradicional através do uso sustentável de plantas medicinais do bioma Cerrado. O prêmio de terceiro lugar e os R$40 mil vai para a Associação Pacari de Cavalcante, interior de Goiás. Uma salva de palmas. A Pacari, criada em 1999, tem atuação em aproximadamente 50 organizações de 10 regiões dos estados de Minas Gerais, Goiás, Tocantins e Maranhão. A articulação Pacari também promove a geração de trabalho e renda junto às comunidades locais através do uso sustentável do Cerrado. Mas, para falar um pouco mais e muito melhor sobre a associação, eu convido a Lourdes. Lourdes, por favor. Puxa, muito obrigada. Não esperava mesmo. Esse prêmio vai ser muito bem aplicado. Junto aos grupos, são 43 comunidades que atuam no Cerrado, que é um bioma muitas vezes esquecido. E essas pessoas trabalham com a medicina tradicional. Lá é possível ainda você ir a uma farmacinha comunitária e tratar com remédios, com plantas nativas, com parteiras, com benzedeiras, com dietas, com banhos de ervas. E, puxa, a gente quer muito fazer uma escola para que as pessoas mais velhas possam passar esse conhecimento para os mais novos, porque é um conhecimento que está se perdendo. Muito obrigada a vocês, essa iniciativa é maravilhosa. A gente nunca tinha tido visibilidade do nosso trabalho, isso vai despertar para que até as autoridades locais nos reconheçam mais. Muito obrigada. Parabéns. Uma responsabilidade muito grande, porque a gente vai fazer uma festa enorme na comunidade e isso vai nos trazer muita visibilidade local, porque nós nunca tínhamos despertado tanto interesse e não sei como foram nos descobrir lá no meio do Cerrado, comunidades tão pobres, tão distantes. Então a gente quer levar esse prêmio para todos conhecerem, para chamar a atenção para o que a gente faz, para nos apoiar mais, para inspirar outras pessoas a fazer o bem também. Agora eu convido ao palco o Wagner Gomes. O Wagner é presidente da ADEL e vencedor do Generosidade 2011. E veio diretamente do Ceará e vai entregar agora o troféu e a doação de R$80 mil ao nosso segundo colocado. Eles têm sido a experimentação da metodologia para favorecer a execução de obras de melhorias habitacionais com foco na habitação saudável por meio da assistência técnica de uma equipe interdisciplinar. O segundo lugar é das Soluções Urbanas de Icaraí, da cidade de Niterói, no Rio de Janeiro.
As Soluções Urbanas, criado em 2002, fez uma grande mobilização em torno do projeto Arquiteto de Família. Um grupo de profissionais voluntários se empenharam na urbanização da comunidade Tavares Bastos, no Rio de Janeiro. Para falar um pouquinho mais, então, Mariana? Eu queria agradecer a todos, agradecer essa oportunidade, esse reconhecimento. É muito difícil trabalhar apenas com boa vontade, então, assim como o prêmio em dinheiro, a visibilidade, ele é muito importante para que a gente conquiste novas parcerias e que o trabalho tenha continuidade e que a gente possa replicar. A gente trabalha com o projeto Arquiteto de Família, oferecendo assistência técnica para melhorias habitacionais nas casas autoconstruídas nas comunidades de baixa renda, no caso de Niterói, mas é uma situação que se repete no Brasil todo. A gente espera que um dia todos os lares possam ter saúde, harmonia e beleza. E dessa forma, em cada célula dessa da sociedade, ter pessoas mais felizes. Obrigada. Fiquei muito ansiosa, dormi pouco. Sim, agora o coração está um pouquinho mais em paz, só com muita vontade de dividir isso tudo com a minha equipe, com a minha família, vontade de contar para todo mundo. A gente precisa acordar um pouco, os arquitetos, de uma maneira geral, acordar para essa ideia de que o nosso trabalho, o nosso conhecimento, o nosso saber, ele é muito importante na vida das pessoas e ele não pode ficar só à disposição de quem tem dinheiro para pagar. Na verdade, os arquitetos têm que pensar dessa forma, a sociedade tem que entender dessa forma, o Estado tem que entender dessa forma para que isso se viabilize. Bom, e agora, para entregar um incentivo de R$200 mil ao vencedor do projeto Generosidade 2012. Eu convido novamente aqui ao palco o diretor-geral da Editora Globo, Frederico Cachar, juntamente com os nossos patrocinadores, a Ivone Benazzi de Andrade, do Bradesco, o Sandro Rego, do Grupo Boticário, e o Pedro Luiz Dias, da GM do Brasil. Eles reconstroem a face e a vida de crianças que nasceram com malformações. A grande vencedora do projeto Generosidade, a Face de São Paulo. A Associação Fáscia Facial Anomaly Center foi fundada em 2005 com o objetivo de atender aos portadores de deformidades crânio-faciais, as crianças e adolescentes impossibilitados de terem acesso ao tratamento devido aos altos custos dos procedimentos. Essa associação é uma organização da sociedade civil de interesse público, qualificada pelo Ministério da Justiça. Muito boa noite. Eu não sei nem o que eu vou falar de tão emocionada que eu estou. Eu quero agradecer a Bizuca, a Alfred e a todos os patrocinadores e a todos vocês. Eu acho que nesse mundo que mostra tantas violências e tantos males, ter essa semente de bem, essa semente de boa vontade é uma coisa, eu acho que é um grande tesouro. E valorizar isso, porque nesses dias que nós estamos passando, eu acho que está na hora do bem mostrar a sua cara. A grande maioria de crianças que nós atendemos tem viabilidade de inteligência, são pessoas normais, eles simplesmente têm deformidades faciais que os isolam socialmente, e quando nós conseguimos então devolver a eles uma forma mais condizente com a socialização, eles se superam e se tornam seres humanos incrivelmente valiosos. E isso eu acho que não tem preço. E esse dinheiro certamente vai ser utilizado na melhora do atendimento multidisciplinar dessas crianças e na compra de aparelhos e coisas que eles precisam, todos eles precisam muito. Muito obrigada a todos vocês. Ainda não me caiu a ficha, eu ainda estou muito emocionada e imaginando assim, a alegria de todos os componentes do grupo, de todos os aliados que a gente tem, a alegria que a gente vai espalhar amanhã no meio de todos eles com essa notícia e o quanto isso
vai nos trazer de bem. Todo esse atendimento vai ser muito, muito apoiado por esse dinheiro. Isso aí vai ser uma coisa extremamente útil e muito multiplicadora, porque cada paciente que a gente atende é uma oportunidade de desenvolvimento científico e de ensino de novos profissionais. E a gente precisa multiplicar esses atendimentos. Então é através do próprio atendimento que a gente multiplica o conhecimento dos novos profissionais. Então tudo isso é geométrico, né? É muito bom, é maravilhoso.